Lembro, tem data marcada em toque no Estádio Nacional. Palmeiras e Manchester United. Nicolas Leoz, presidente da Confederação Sul-Americana, começa a fazer ali a entrega de medalhas. As medalhas de prata para o time vice-campeão, para o Deportivo Cali. A Taça Libertadores tem dono, é sua, torcedor do Palmeiras. Ela é muito sua, torcedor do Palmeiras, por ter acreditado em todas as vitórias, em todas as viradas, por ter lotado o estádio, por ter empurrado o time. Ela também é sua, torcedor do Palmeiras. Mas mesmo assim a gente chegou. O importante é que conseguimos ficar na história do Palmeiras. Então, eu e a equipe toda, a diretoria, essa torcida maravilhosa está de parabéns. Chorou muito no final, vi você ajoelhado, muito emocionado. Verdade. Quando foi começar os pênaltis, eu estava convicto, sim. Estava convicto que esse título era nosso. E graças a Deus saiu, então a equipe está de parabéns, graças a Deus. Felipe, esse título premia uma equipe que lutou até o final contra uma outra que nos últimos minutos não queria jogar futebol. Claro que se nós estivéssemos naquela situação, quem sabe nós não estaríamos também fazendo a mesma coisa. Não sei. Agora, isso é um prêmio. Merece o Filipão. Carregado pelos jogadores. Está sendo carregado e ele merece o Filipão. Outro que merece é o Marcos, está aqui e dizia hoje na concentração que a responsabilidade não era sua, era dos atacantes. Acabou ficando nas suas mãos também. Graças a Deus ficou na mão de Deus, né? Não tive a oportunidade de pegar um pênalti, mas um bateu na trave, uma saiu. Quer dizer, acho que ganhou a equipe que mereceu, porque nós buscamos um resultado o tempo todo. Parabéns, irmão. Nós buscamos um resultado o tempo todo. E sem querer desmerecer o time do seu, mas eles não vieram do Deportivo, não vieram aqui para jogar futebol, vieram aqui para catimbar. Então, quer dizer, Jesus nos exaltou mais uma vez, nós ganhamos porque nós merecemos. Entre o goleiro Zé e doidinho, você tá mais doido hoje ainda, então? Eu tô maluco. Hoje vai ser longo. E a torcida na arquibancada não para. Então, vamos mostrar um pouco a torcida. Olha só, tá aí, ó. Aqui festa bonita. E a torcida, e nós vamos pro Japão. É o Palmeiras rumo a Tóquio. Alex, já é tempo de pensar no Manchester? Não, pensar no Corinthians. Vamos festejar, é uma alegria imensa. Mas vamos em busca desse título também. Beleza, Alex, isso é hora de pensar no Corinthians, no jogo do domingo. Que Corinthians tem enorme vantagem de 3-0. Que jogo vai ser? Que jogo vai ser, amigo? Grande Corinthians contra o grande Palmeiras. Aí, Galvão, eu vou pra Tóquio. Tá pedindo pra eu pagar a passagem dele. Vai dar pra pagar não, amigo. Nos encontramos lá. Tudo vou mostrar bem. A medalha aqui, Paulo Lúcio. Deixa eu mostrar a sua medalha. Segunda, hein? É a segunda, Mauro. Tô feliz. Parece que ser a primeira. Nós estamos na história do Palmeiras, isso que me glorifica muito, me dá a continuidade de me trabalhar. Eu dedico esse título aos meus dois filhos, para eles que eu faço tudo na minha vida. Vai descansar para pegar o Corinthians ou vai cair na farra do título? Cair na farra. O que vier pra gente agora é louco. Agora é farra com esse torcedor, não adianta. Nós estamos pensando agora no Manchester, ele que nos aguarda. Aí os jogadores do Palmeiras fazem a festa. Tá ali o Willian que bateu o pênalti, o quinto pênalti do título. E bateu bem, que moral, hein, Casagrande? Você sabe a responsabilidade do que é isso? Todo mundo falou, ganhou o melhor, mesmo mereceu, o Deportivo não se recusou a jogar. Agora o Euler, eu estava preocupado com a última cobrança do Euler, nunca tinha visto o Euler bater, bateu muito bem, foi tranquilo. Tá de parabéns todo mundo do Palmeiras, principalmente o Filipão. Aí os jogadores do Palmeiras recebendo finalmente. O Palmeiras é campeão da Taça Libertadores da América. Jogou a primeira final em 61, depois jogou em 68. E agora, 31 anos depois, vem conquistar o título da Libertadores. O torcedor, mas ninguém deixa o Parque Antártica. A noite vai ser pequena, a noite vai ser curta e a cidade pequena para a festa da torcida do Palmeiras. Daqui a pouco a Avenida Paulista já deve estar absolutamente lotada, tomada de torcedores do Palmeiras. Diga lá, quem é que gritou embaixo? Foi o Euler que gritou, ele quer falar também. A gente descobriu hoje que você é um bom cobrador de pênaltis também. Dê parabéns a eles de todos nós aqui, Mauro. Oportunidade no São Paulo, quando nós perdemos um pênalti contra o Vélez, eu também bati e concluí. Graças a Deus deu tudo certo e a gente conseguimos esse título. Galvão está mandando um abraço em nome de toda a equipe para vocês todos, ok? Eu mando um abraço também para o Galvão. Aproveito para poder falar para ele que eu tenho uma irmã que é muito fã dele. Valeu, Euler, o filho do vento! Partiu pro pênalti, fez o gol da vitória. É a festa do Palmeiras. Que valente o Júnior, hein? Que valente o Júnior durante 100 minutos de jogo, se é que tivemos 100 minutos de jogo. Como ele correu, como ele lutou, Falcão. Como ele abriu
opção de jogo, como ele foi, como ele encarou, como ele foi para a linha de fundo. A raça, a vontade unida à técnica no Júnior número 62 do Palmeiras. Então vamos ouvi-lo. Júnior, nós vamos falar da sua raça, da sua vontade, jogador de decisão. Ah, graças a Deus, né? Na primeira partida, eu não fui bem, né? Eu me reconheci, fiquei muito chateado, porque eu sempre jogo bem. Naquela partida de ida lá na Colômbia, eu não joguei muito bem. Ah, graças a Deus, hoje me concentrei bastante, consegui ajudar aqui para conseguir o título. Essa medalha pode mudar a sua vida? Ela está mudando já, já mudou, né? É um título que esperaram para o jogador e entramos realmente para a história do Palmeiras. É por isso que ele fez essa grande partida. Grande atuação. Você vê lá o Evair, a forma com que orgulho que ele recebeu a medalha de campeão da Libertadores. Aí o Filipão e a galera com ele. Diz que é medalha da torcida. Acho que o trabalho que a gente fez para ganhar essa Libertadores foi muito difícil. Que chegamos a três finais. Às vezes o professor Luiz Felipe sacrificava alguns jogadores. Mas o importante é que conseguimos. Agora estamos na história. A história mesmo do Palmeiras. Tá, esse é o Oséias. Calvão, em cima do que você falou do Júnior, ele realmente não foi bem, foi muito mal lá em Cali. Ele reconheceu isso e veio com esse, pra esse jogo. Um minuto, Falcão, um minuto. A torcida grita, viva Filipão! Fica, Filipão! Fica, Filipão, e vamos juntos pro Japão! É isso aí! Fica, Filipão, e vamos juntos pro Japão! É o que grita a galera. Esse sincronismo de Felipe com o torcedor é impressionante. Agora o Júnior, eu sabia que tinha ido mal, veio para esse jogo tentando recuperar. O Palmeiras está de parabéns, grande atuação, mereceu o título, parabéns Paulo Paixão, que fez o time correr, e é a grande festa aí, com todo o merecimento. Aí o César Sampaio, o capitão do Palmeiras, recebe finalmente ali o troféu de campeão da Libertadores. É uma festa só, todos os jogadores querem participar da festa. Galvão, uma informação, o goleiro Marcos foi eleito aqui pelos jornalistas todos como o melhor jogador da partida, por isso vai receber um carro no valor de 40 mil dólares. Eu vou tentar encontrá-lo por aqui, que eu acredito que ele nem não sabe disso ainda. O Marcos, considerado o jogador mais importante no time do Palmeiras, está aí ele, mesmo que não tenha defendido nenhum pênalti, a personalidade, a defesa que ele fez aos 15 minutos do primeiro tempo mudou a história do jogo. Um gol do Deportivo Cali ali teria sido terrível, Casagrande. Galvão, o que ele jogou contra o Corinthians na primeira partida que o Palmeiras venceu por 2-0 foi a partida definitiva e a decisão para trazer o Palmeiras até aqui. Ele pegou demais o semestre todo e principalmente na Libertadores. É um daqueles mais responsáveis pelo Palmeiras ter chegado ao título. Aí a torcida do Palmeiras faz a festa. Quero mostrar de novo, quero dar de novo. Olha só, ninguém foi embora, amigo. Ninguém foi embora. Meia-noite, quase meia-noite e 15, e ninguém foi embora. Todo mundo fica aqui. E os jogadores do Palmeiras fazem a festa. Agora sim, primeira bandeja comemorativa e agora o troféu, que é de posse transitória, o troféu da Libertadores. Esse troféu que o Brasil ganhou em 62 e 63 com o Santos, em 76 e 97 com o Cruzeiro, em 81 com o Flamengo, em 83 e 95 com o Grêmio, em 92 e 93 com o São Paulo, com o Vasco em 98 e agora em 99 com o Palmeiras. São 11 títulos do futebol brasileiro e hoje a festa é do Palmeiras. Estou tentando falar com o Marcos, ele me disse agora mesmo que vai ficar com o carro, vai vender, que está precisando de grana, não vai dividir com o grupo não. Mas ele está ali em cima, está difícil o acesso. A gente Mauro, um minuto. Olha a imagem do torcedor, por favor, mostre para a gente aí, a arquibancada. Os torcedores todos agitando as bandeiras. Por onde a gente for, olha só que festa bonita. É a festa da torcida do Palmeiras. É a festa da vitória. É a festa da conquista, do sufoco, do grito que saiu preso na garganta, que veio lá no fundo do coração para dizer que é campeão. É a festa do Palmeiras. É a festa do futebol brasileiro. De Palmeiras comemorando o título da Libertadores de 1999. A menina sorri, bate palmas. E lá de cima do dirigível, completamente lotado ainda o Palestra Itália, o Parque Antártica. Ninguém arreda pé, ninguém sai daqui, ninguém deixa o estádio. Está ali o Marcos, um a um os jogadores vão saindo e vão se preparando agora para dar a volta olímpica. E vai ser uma grande explosão. Ali o torcedor com a camisa da seleção brasileira, do Palmeiras. E aí vão eles, na volta olímpica. Cada jogador orgulhoso do que fez. E cada jogador dando uma enorme felicidade à torcida do Palmeiras presente no estádio. E em
todo o Brasil, mesmo já de madrugada. Impressionante o Brasil inteiro ligado na Globo, vendo a festa do Palmeiras depois da conquista. Galvão, diga, Tomé. Tentando concluir aquela entrevista com o Filipão, ele abraça aqui, Zinho, Paulo Nunes. Vocês merecem por tudo que vocês fizeram. Nós estamos juntos. Nós na fita. E nós estamos juntos até o fim. Amém. Você vai atender ao pedido da torcida e ficar para decidir esse título mundial no Japão? Eu vou assistir, se for o caso. Ou como treinador, ou como... Onde é que você decide? Depois de terminar meu contrato. Ouviu o Paulo Plaichão, responsável por esse time correr tanto aí, né? Eu acho que nós fomos felizes. Como eu falei, a minha equipe não estava bem fisicamente, estava com vontade, estava com alma. E a qualidade técnica da nossa equipe, ela é muito grande, muito boa. E nós conseguimos o êxito. Parabéns é para todo o Palmeiras, comissão técnica, familiares, jogadores que aturaram, jogadores 10, 5, enfim, dias concentrados. Eu acho que nesse momento nós temos que lembrar de todos. E acho que todo o Palmeiras está de parabéns. Aí o coração verde no peito do torcedor. É a festa do Palmeiras no Parque Antártica, a volta olímpica vai sendo completada. Está difícil de dar a volta olímpica, a cada canto eles param para conversar com o torcedor, para mostrar orgulhosamente a taça de campeão da Libertadores ali ao torcedor. É o momento maior da história do Palmeiras, a conquista desse título que ele esperou ansiosamente por tantos e tantos anos. Na nona participação da Libertadores, chega o título para o Palmeiras. Já já nós vamos com o Jornal da Globo. As notícias do Brasil e do mundo, e vamos voltar aqui. Aí a queima de fogos da festa, lá junto daquele edifício, daquele prédio, todos os amigos nossos, eles que fazem sempre a festa junto com a gente, que participam com a gente da festa, dos momentos de alegria do futebol brasileiro, lá no meio da fumaça, todo mundo nessa hora acordado, isso, todo mundo lá acendendo e apagando a luz, comemorando o título do Palmeiras também, quem não pôde chegar ao estádio. Bonito, já nós vamos na sequência com o Jornal da Globo. Minha Vitifibe, as notícias do Brasil e do mundo, e voltaremos aqui com mais detalhes sobre a grande conquista do Palmeiras. Aí os jogadores continuam em campo, Filipão lá comandando, agora o próprio Filipão é quem fica com o troféu na mão. Então nós vamos ao Jornal da Globo com Lívia Vitfibe e daqui a pouco voltamos. Parabéns, Palmeiras, pela grande conquista, campeão da Libertadores da América em 1999. Vamos na sequência com o Jornal da Globo e daqui a pouco voltamos ao vivo aqui do Parque Antártica. Globo e você, uma nova emoção a cada dia. É o que vai ficar na galeria de troféus do Palmeiras. Se bem que esse outro também fica até a Libertadores do ano que vem, para a qual, inclusive, o Palmeiras já está classificado e entra na segunda fase. O Brasil conquista pelo terceiro ano seguido, né, a Libertadores. 97 com o Cruzeiro, 98 com o Vasco e agora o Palmeiras. Botafogo ou Juventude disputam uma vaga, o Palmeiras já tem uma. Campeão brasileiro de 99 terá outra. Aí você vai acompanhando todos os momentos da festa do Palmeiras aqui no estádio do Parque Antártica nesta madrugada já de quinta-feira. Está aí a comemoração do Zinho, que está fazendo aniversário hoje, está comemorando duplamente. O Galeano também está aqui, Milton, também não falamos com ele ainda. É um dos mais felizes, está com o chapéu de Tóquio, a medalha aqui. É a realização de um sonho que demorou muito tempo para acontecer. Demorou, mas graças a Deus realizou, né? Trabalho de 2 anos aí que iniciou o professor Luiz Felipe. E graças a Deus nos consagramos hoje, né? Eu acho que é um título inédito para o clube, para nós jogadores. Isso veio só a glorificar o trabalho que foi bem feito, com muito suor, muita luta. E por isso, né? Veio esse título aí. E muita gente torcendo contra, mas felizmente nós somos mais uma vez fortes. Galeno, ninguém esconde também no Palmeiras que o grupo e o Luiz Felipe tiveram problemas ao longo desses 2 anos. Ficou provado para todo mundo que esse estilo, o estilo Filipão, acaba em título mesmo e não tem como resolver? O Filipão é um vencedor, né? Eu acho que a gente não tem nem que falar, não precisa nem comentar muito. Ele, onde ele passou, ele foi campeão. E ele veio com o único objetivo de ser campeão da Libertadores aqui, né? E conseguiu outros títulos. E por isso, ele tá todo mundo de parabéns. Vamos lá!
essa figura que chegou aí é o Alex, né? Para quem não identificou, com o gorro e o óculos é o Alex. E agora a taça vem aqui para frente da turma do Amendoim, aqui que hoje é só aplausos. Aos gritos de é campeão Palmeiras, é campeão da Taça Libertadores de 99. Uma campanha que você acompanhou pela ESPN Brasil, desde os seus primeiros momentos, desde aquele jogo contra o Corinthians, aquela vitória de 1 a 0 no gol do Arce. E aí a festa do Palmeiras. E agora o Marcos vem com a chave do carro que ele ganhou aqui também para mostrar para a torcida. Deu certo. Do Filipão, não dava tempo porque tinha que ter o rosto do Filipão. Então tinha do Japão. E dá um abraço, né, a Roxane, porque foi de graça, ela era palmeirense. Saiu baratinho. Agora essa não deu pra guardar no calção o tempo todo, é muito grande, né? Não dava. Eu pedi ao massagista pra guardar. Eu disse, mesmo se não fizesse gol no título, eu ia botar. E é isso aí, Mauro. É rumo a Tóquio. Esse foi o nosso maior sonho. Foi o projeto que nós fizemos desde que eu cheguei aqui. E o Paulo Nunes mais uma vez conseguiu mais um título. Ok, muito obrigado. Galvão Bueno. Dia 30 de novembro, a grande final do Mundial Manchester United da Inglaterra e Palmeiras do Brasil. Vamos ver como o Palmeiras constrói. É campeão! É! Aí Paulo Nunes muito festejado pelos torcedores que conseguiram invadir o gramado. Realmente uma festa e o torcedor não arreda pé das arquibancadas aqui do Palestra Itália. E agora os próprios jogadores, alguns, né, vão tentando se retirar, se bem que tem muita gente aqui para fazer entrevista. O pessoal ainda vai ter algum tempo aí para descer para os vestiários. Só agora algumas pessoas começam a sair, principalmente aqui. Felipe, tá assinando muitos autógrafos aqui, porque agora ficou mais fácil chegar perto dele. Nessa trajetória de 2 anos, até chegar hoje nesse título aqui, você chegou a pensar em ir embora? Você chegou a pensar em largar o Palmeiras? Claro que eu cheguei. Naquele dia que eu declarei aquilo, por uma razão, por uma situação que aconteceu no CT, em razão de um problema com o filho do Rivarola, eu tomei uma atitude que eu disse que no final iria embora, porque eu não compactuei com aquele tipo de situação. Porque o que eu gosto de ver é esse ambiente aqui, onde todos torceram, incentivaram, vibraram, se manifestaram calorosamente, mesmo com dificuldades, para nós vencermos. Então, eu quero esse tipo de ambiente. Hoje eu vejo esse ambiente do torcedor, essa integração do torcedor com os nossos atletas, e eu estou super satisfeito. A minha missão foi cumprida. Esse pessoal que vibra dessa forma não vai vibrar de uma forma diferente no primeiro, no segundo jogo ou no primeiro ano. Então, eu acho que o meu maior feito não foi vencer, foi ter essa participação. Então, eu estou contente, satisfeito, não penso em ir embora ou ficar, vou terminar o meu contrato domingo e depois eu vou ver o que vai acontecer. Tá, você não vai responder se vai ou fica, mas todo mundo sabe que aquela derrota em Tóquio para o Ajax, você não engoliu até hoje. E agora você tem a oportunidade de ir lá de novo. Não. Pela maneira que ela aconteceu, é ou não? É verdade, mas veja bem, essa vitória daqui foi parecida com aquela derrota. Mas não é Tóquio. Então, eu sei, mas pra mim é mais que Tóquio. Porque é 31 anos, se não me engano, ou são 90 anos, o Palmeiras nunca ganhou. Então, é muito mais. Pra mim é muito mais. Aquilo já passou, foi uma derrota, Eu no primeiro momento não assimilei, mas depois fui assimilando, porque a vida é essa. Hoje eu acho que essa vitória, se eu tivesse que escolher, eu sei que vou magoar o pessoal do Grêmio, que é o time do meu coração. Mas fala a verdade. Mas vou falar a verdade. Se eu tivesse que escolher, eu tinha perdido em Tóquio para a vitória de hoje pro Palmeiras. Felipe. Tá aí o técnico do Palmeiras, falando mais uma vez ao vivo na ESPN Brasil.